está vendo controle absoluto. Olha bombinho. Uma bolada na cara, né? Chat, sabiam que o hit básico da Syndra é uma bola também? Olha aqui. Não é não, mentira. Menti. No Ed Rift não é não. Mas no LoL PC é uma bola. Só que ela é tipo uma bola que fez cirurgia plástica e ficou magrinha. Mas ainda é uma bola. Cry baby, cry baby. As músicas da Melanie na minha mente, velho, nojo. Defina uma bola magra. Tipo, calma. Uma bola magra é a bola que não é gorda. Como assim? Tipo, a bola normal ela é circular, né? A bola magra, ela é tipo assim, ela é meio fina, sabe? Ela é meio... Como é que eu posso explicar isso, Jesus? O amor inteiro para ser meu brinquedo. Ai, não apertei, trolei. É pra ler isso aqui, Joy Vivo. Oval, é tipo isso. Tipo isso. Tem um garoto no meu colégio que é literalmente você, só que louro. Só tirou só tudo, né? Mano, se mano, eu sou... Qualquer pessoa sou eu, mano. Um cara com cabelo preto. Todas as pessoas do Brasil são assim. Pega qualquer boneco do Genshin Impact, é assim. É fácil, né? A diferença é que eu sou mais bonito, geralmente, né? Eu queria matar esse Teshu aqui, hein, mano. Corre nunca essa bomba. A chegada do Viego sobe muito hype do Edge Rift. Cara, pelo que eu pude perceber, o Viego é muito hypado. Tem vários posts falando dele, mano. A Brand Stack dá passiva, então. Caracolete, tá tanto Divo. Caracolete tá upando Black Shield, que isso? E a Morgana tá upando Black Shield, que isso? Tem um Alistar ali. Meu Deus. Fizeram. Ih, dog. Flechou minha bola, droga. E se eu flechar nele, hein, mano? Ah, ele usou invisibilidade. Cara, eu tô ruim esse do mid, hein, mano? Opinião impopular. Não sei. Eita. Combo legal, hein, dog. Eu errei? Ah não, acertei. Esqueci qual era a minha opinião impopular, mano. Eu queria pegar uma opinião bem impopular pra gerar polêmicas, mano. Só que eu não consegui gerar nenhuma, mano. Já sei. Se o Viego fosse uma mulher, Viega não teria todo esse hype por causa de nossa sociedade machista, mano. Falei. Tô aqui pra lacrar. Será que seria hypado se fosse Viega? Pois é, seus machistas se desconstruam. Pare de ser polêmico. Se fosse Viega, uma mulher empoderada em busca de seu homem. Falei. Tem que ser Viega, mano. Nossa, humilhados. Opinião impopular. Syndra é mais bonita de 100 skin do que aquela bomba Blossom, velho. Falei. Olha que skin linda é a base dela. Na verdade é que o Viego chat deveria ser grandão, mano. Ele é twink magro, mano. Ele deveria ser grandão. Ele é o rei destruído, sabe? Tipo, deveria ser bombado, etc. Mas ele é aquele twink branco, mano. Muito paia. Tinha um time ali. Não tem mais. Tá dando doideira ali, hein? E aí, a querida ali ganhou, né? Vai, leite, mate. Tá zorra. Empoderou legal. Ih, errou.
Não morreu. Caraca, o leite de macho tá me surpreendendo. Geralmente ele é um bote, manco, capengo, fubango. Sem alistar, mano. Parece que ele vira um platino, nada, mano. E ele tá jogando basicamente igual um ser humano funcional aqui. Parece um bote. Estranho isso aqui. Acho que ele passou a conta pra alguém, mano. Leite de macho, o que você tem a dizer sobre isso, dog? Apresentando a gameplay não pife aqui, que isso? Por isso que você é assim, que isso? Assim como? Não entendi. Assim como? Não posso mais ser gay, homofóbico. Socorro, leite de macho! Ai, leite de macho, te amo. Nunca te critiquei. Fez o básico, né? De me dar um mero escudo. Era pra eu ter tomado esse e matado ele, não? Falei. Cuidado, meu Deus. Fica rabadão ali, tchau. Esse Alistair tá troll, não é possível que ele joga assim. Meu Ward, não! Obrigado. Nossa, 500 de AP, estou fidado. Deixe de macho! Aqua fluxo, por favor, me dá AP. Bora, dog. Eita. Nojo. Gameplay pífia, mano. Que isso, Doug? Que isso, ele rolou! Que isso? Ele rolou invisível. Ele rolou amarelo. O que aconteceu ali? Vocês viram isso? O time ele rolou zoneado. Que é isso? Hack. Mano, vocês viram isso? Ele bugou, ele rolou dourado, velho. Tá rolado dourado, velho. Ó, que incrédulo que estou. Tá liberado isso, Riot Games. Ai, meu Deus. Tá me focando, corre. Caraca, morri. Corram que vocês não são nada. Cara, como que a Irelia e o Sion morreu? Você tem 4 mid, chat, fala pra mim. Como que a Irelia e o Sion morreu? Você tem 4 pessoas no mid, me diz. Como? Como? Em 4 mid, eles morreram pra Fiora, foi? Não, eu sei que ele rolou depois que zoneou, mas não era pra ele rolar zoneado, né, eu acho. Chat, minha Irelia e meu Sion, eles estão motivados a perderem o jogo, né? Eles estão morrendo solo pra Fiora. A minha Irelia, que tá na side contra a Fiora, fez o limite da razão. Hoje. Eles são duo, é? Duo de ruins. Cara, esse Alistar joga estranho, mano. Que isso? Ele achando que a vida é um morango, mas a vida é uma bola. Bem redonda. E roxa. Na cara dele. My last days on earth with you. Vamos lá eliminar a raiz do problema? Ai, mano, vocês vão ficar morrendo pra essa fiora na side o jogo todo, mano. Ai, Deus. Alguém mata ela, não é possível isso. Realmente. Só que eu acho que eu quebrei minha alma pra matar esse cara aqui, né? Ah não, é alma não. Tá bom, vou dizer aqui.
Cara, só tem eu forte na minha equipe. Agora que eu me toquei, que tá 1-5, 2-4, 1-3, 1-2. Só tem eu no jogo, literalmente, it's just me. Então, assim, meio que eu tenho que carregar, né? Parabéns aí, time. Serem incompetentes. Mata o Ipiranga do Norte, vai. Boa. Ai, gente, faz barão, faz alguma coisa aí, vai. Faça alguma coisa da vida aí. Leite debaixo de Morgana, um gore, né, mano? Zoneou, né? A Fiora tá errando muito riposte. Não tá usando nos C6. Aí ela só morre, né? Cara, o Lúcio tá comprando MR, né? Será que esse MR me tanca? Eu acho que não, hein? Ah, ele tá AP. Mata ele aí. Vai, minha filha. Dá o quê nele? Meu Deus. É um Nautilus AP. Desde quando isso? Pô, não era só ela dar um Q ali no cara? Ela lutou, deu um Q e não deu outro Q? O que aconteceu? Time, sem mim vocês não são nada, recuem. Mostra a build de runas. Runas aí, ó, dog. Toma, Gap. Viu as runas? Pronto, agora é a build. Toma. Ó a build aí, dog. Vou comprar as zonas agora, né? Zonas e o quê aqui, hein? Pra isso aqui pra ter mais dano, será? Não tem muito o que fazer, né? Meu boneco não tem mais muito item aqui. Alguém tem que defender a querida ali, né? A questão é, quem vai conseguir segurar? Vai ser GG, mano. Se liga. Ela morreu? Não foi GG? Ah. Agora faz o ancião, vai. Nossa, o jungle morreu, na real. Pô, mas a call é isso aqui, né? Tem que dar IK na Fiora. TP aqui. Corre, legal. Ih, era do Nautilus. Mas o Nautilus combou o Sion. Ela vai querer ir lá no top, né? Ela tem quebrar cascos, não tem. Queria o GA, hein, MF. Tem ancião, né? Boa, droga. É só fazer o Baron, né? Pegou eu, droga. Ele tá dando lixo, só deixar ele dar lixo. Chat, será que eu já mato pessoas com só o R? Mata, né? Tem um Baron Ancião. Ih! Ele deu a minha coroa? Caraca. GG, né? Vai, time. Eu confio no potencial de vocês da GG. Leite de macho! Divo.
Leite um V9. Carregado, né? Na bomba iônica aqui. Pegaram a lista dele e morreu. Olha lá, 2 de dano ele deu. Eu carreguei isso aqui, né? 58 mil de dano. Isso aqui é gameplay highlights.